Para de assustar seu gato com pepino. Veja só o que acontece quando você faz isso. Conheça o Fofinho, um típico gato de apartamento, mais preguiçoso que o Saci em dia de chuva. Mas espere! Chega o pepino. Bam! Fofinho vira um ninja raivoso, com direito a efeitos especiais dignos de novela das 9. Veja ele partir para o contra-ataque e fazer o dono sair correndo, mais desesperado que barata em festa junina. E lá está ele, posando vitorioso, tipo jogador da seleção fazendo gol na final da Copa. Mais um dia normal na vida de um gato ninja.